Olá, bom dia. Eu sou Thaisa Dias e começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal desta quarta-feira, 13 de dezembro. E nós vamos até o Palácio do Planalto, onde está a repórter Cleide Lopes, que tem os detalhes da agenda do presidente Michel Temer. Olá, Cleide, bom dia para você. Bom dia, Thaisa. A agenda do presidente hoje está bem movimentada. Agora pela manhã ele recebe o deputado Ricardo Teobaldo, né, líder do Podemos na Câmara dos Deputados. Em seguida ele recebe a prefeita de Ipojuca, do município de Ipojuca, no Pernambuco. Em seguida ele recebe o presidente da United Health Group no Brasil e depois ele tem um evento aqui com representantes da Confederação Nacional dos Municípios, associações e federações estaduais e prefeitos. Na parte da tarde, ele recebe o professor Marcelo Figueiredo, da PUC de São Paulo, e depois o ministro da Saúde, Ricardo Barros, depois a vice-prefeita, a vice-governadora do Paraná, e depois o prefeito de Salvador, tá? Isso, por enquanto, é o que nós temos por aqui. Muito obrigada, Cleide, pelas suas informações. Bom trabalho para você. E nesta terça-feira, o presidente Michel Temer participou da posse do presidente da Confederação Nacional da Agricultura, João Martins. Temer destacou o papel da agricultura no desenvolvimento do Brasil e voltou a defender a necessidade de aprovar a reforma da Previdência. No comando da CNA, a Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, desde 2015, João Martins tomou posse oficialmente nesta cerimônia. Empresário com uma trajetória profissional de mais de 50 anos ligada à atividade da pecuária, o novo presidente vai administrar a CNA pelos próximos 3 anos. João Martins disse que a agricultura brasileira sempre contribuiu para o desenvolvimento do país. O novo agro brasileiro reduziu drasticamente o preço da alimentação, melhorando a saúde, a qualidade de vida das populações urbanas e liberando seu poder de compra para o consumo de bens produzidos pela indústria e pelo setor de serviço. Nós não temos que ser modestos em relação à agricultura brasileira, porque Deus não foi. Deus deu uma escala imensa. A agricultura brasileira já é global. Nós temos que simplesmente derrubarmos as fronteiras mentais que foram criadas por nós mesmos, porque a tecnologia está derrubando as fronteiras, porque a comunicação está derrubando as fronteiras. Então é preciso fazer com que esse setor, que se modernizou como nenhum outro, poucos setores do Brasil, talvez nenhum outro setor, tenha feito tanto dever de casa e tenha se modernizado tanto quanto a agricultura brasileira. A CNA é a instituição interlocutora do setor agropecuário. Reúne quase 2 mil sindicatos de produtores rurais e 27 federações. O presidente Michel Temer, que participou da solenidade de posse, também destacou o peso do agronegócio na economia do país. Nós temos que ter empenho extraordinário, porque o Brasil pode ser o celeiro do mundo. Estou dizendo obviedades, mas obviedades que eu ouço quando viajo pelo exterior, as nossas extensões territoriais, a tecnologia extraordinária de que hoje, com que hoje se utiliza na agricultura brasileira, está aí o nosso Blairo Maggi para atestar esses fatos, são reconhecidos no exterior e muitas vezes copiados no exterior. Então nós temos que ter consciência absoluta de que este é um grande momento para o Brasil. O presidente Michel Temer voltou a falar sobre a importância das reformas. Primeiro mencionou as que já foram feitas, como a dos gastos públicos e a modernização da lei trabalhista. Depois afirmou que a reforma da Previdência precisa acontecer para o bem do país. Nós diminuímos o tempo de contribuição e digo que isto se volta para os mais pobres, porque os senhores sabem que os mais pobres são aqueles que muitas vezes interrompem o recolhimento previdenciário e para alcançar a aposentadoria só a alcançam com 65 anos de idade. Ora, se nós diminuirmos o tempo de contribuição para 15 anos, isso está a significar que vai beneficiar os mais pobres. Então, este também não é um fundamento para negar a aprovação à reforma da Previdência.
E para incentivar boas práticas de produção na agricultura, o governo federal criou o selo AgroMais Integridade, que vai premiar empresas do setor que produzirem com responsabilidade social e sustentabilidade. Também foi firmado, durante cerimônia no Palácio do Planalto, o Pacto pela Integridade, um compromisso do setor do agronegócio contra a corrupção. Para esse produtor, focar mais na qualidade é o maior ganho do selo AgroMais Integridade, lançado nesta terça-feira pelo presidente Michel Temer. Para ele, tanto os consumidores quanto os agricultores saem ganhando. Você vai ter um produto de melhor qualidade e, obviamente, com consequência, com um preço melhor. E com uma demanda também mais aquecida, porque pode ter mais procura, né? Já para esse agricultor, o reconhecimento do trabalho bem feito é essencial para se produzir com qualidade. E o selo é uma maneira de estimular as boas práticas. O produtor brasileiro é uma referência pela sua capacidade, pela sua forma de produzir com responsabilidade social, com responsabilidade com o meio ambiente, com responsabilidade com o ser humano. Então, o Brasil está na hora de ser reconhecido. E foi justamente buscando incentivar as boas práticas de produção que o governo criou o selo AgroMais Integridade, que vai premiar empresas do setor que produzirem com sustentabilidade e responsabilidade social. A eficiência tem sido para nós uma preocupação central. Esse, aliás, é o sentido da nossa política de governança pública, não é? Que lançamos há poucas semanas. E nós estamos realmente medidas todas voltadas para o agronegócio. O agronegócio tem sido um dos sustentáculos da economia do país. Também foi lançado o Pacto pela Integridade, uma ação para incentivar as empresas a agirem dentro das regras e políticas do governo, sempre atuando para combater a corrupção. Um instrumento novo de gestão e eu espero que isso abra cada vez mais o mercado para o Brasil, que o Brasil seja cada vez mais reconhecido pela sua agricultura, pela sua pecuária e que os mercados sejam cada vez maiores para nós. E o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, também defendeu em São Paulo a aprovação da reforma da Previdência. Ele calcula que o Brasil poderá economizar entre 500 e 600 bilhões de reais em 10 anos com a aprovação da proposta. Certamente, se a reforma da Previdência fosse, que não acreditamos, fosse derrotada, ou fosse aprovada, certamente haveria aí um downgrade do Brasil, quer dizer, uma redução da nota de crédito do Brasil. Teria consequências importantes para o custo de financiamento ao Brasil e, em consequência, para empresas, famílias e etc., na medida que aumenta o risco do país. Esperamos que isso não aconteça. Se não houver uma votação agora, haver uma expectativa, no entanto, muito forte de que, de fato, será votada e aprovada logo no início do ano, aí vamos ver exatamente qual será a reação das agências. Mas não há dúvida de que o que está claro é que a não aprovação tem um efeito, de fato, negativo. Nós ficamos por aqui. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.